Voltamos com Vida Sustentável e já temos uma mensagem que a produção encaminhou para a gente, da Alessandra Lopes. Ela é dona de casa. Ela está perguntando como regular a temperatura da água. Se é por algum meio eletrônico ou se tem que misturar água fria. E é claro, nós vamos saber a resposta com o nosso especialista. Marcelo, como é que a gente faz essa regulagem? Se você quer mais quente ou mais frio, é difícil ou não? Não. Geralmente as pias, os chuveiros, eles têm dois registros, um de água quente, um de água fria, e é feito a mistura, a tempera desta água, para que a pessoa tenha um conforto térmico. A gente sabe que as mulheres gostam de um banho um pouquinho mais quente, em torno de 40 graus. Os homens um pouquinho menos, 38, 39. Cada um regula um pouquinho de água fria, um pouquinho de água quente, e está feito a situação. Agora, na prática, como é que funciona essa logística? Você tem uma caixa d'água que é abastecida, por exemplo, pela Sabesp, uhum. E essa água vai chegar até o mecanismo? É. A água que está na caixa d'água, abastecida pela rede pública, né? Ela então é direcionada até a parte inferior do nosso coletor. Então, esta alimentação na parte inferior do coletor de água fria vai promover com que encha todo o coletor de água e ela começa a receber o sol, o calor do sol. Esse calor do sol promove o que na água? Aquecimento. A água quente começa a subir dentro do próprio coletor e vai para a parte superior do coletor. Atingindo esse item, ela passa então por uma tubulação e vai ser armazenada no reservatório. Armazenada no reservatório para ser utilizada no chuveiro ou na torneira, na pia, onde for. Vamos imaginar que passou algum tempo, essa água começa a esfriar dentro do reservatório. Ela volta, desce lá para a parte inferior da nossa placa, do nosso coletor, e faz todo o processo novamente. Começa a ser aquecida pelo sol e vai subindo lentamente, porque a densidade da água quente é menor, a água quente é mais leve que a água fria. A água fria vai ficar sempre embaixo, a água quente vai subindo para a parte superior. E nós derivamos para o chuveiro, para a nossa utilização, para as torneiras, da parte superior do reservatório, a água para o nosso uso. É simples. Marcelo, o posicionamento das placas tem que estar acima do telhado? Em cima do telhado, direcionadas ao norte, para que a gente tenha a maior incidência do sol. Então, isso é importante, direcionar, né? É por conta de que nós estamos no hemisfério sul no Brasil. Então, nós temos a maior parte do sol na parte norte, né? Então, a gente tem que fazer o quê? Aproveitar isso. O sol, ele trafega, né? Entre a linha do Equador, mas ele, no inverno, ele está bem em cima, vamos dizer, de São Paulo. E no verão ele vai para a parte superior, ele vai lá para os Estados Unidos. Então ele fica oscilando e a gente precisa estar sempre com essa placa orientada ao norte, que a gente vai ter o máximo aproveitamento. E também uma inclinação para que você aproveite este brilho do sol com melhor performance. Essa inclinação também depende do projeto. Então a gente sempre diz que é importante você chamar um projetista para fazer esse projeto e atender a necessidade da região que você mora, do estado que você está localizado, né? E também, se tem sombra de árvore, você tem que fugir dessa sombra de árvore. Se você tem algum problema do ponto de vista estrutural, para o seu telhado suportar a caixa d'água, tudo isso é pensado por um projetista. Agora, o resto do equipamento, né? A caixa, onde fica armazenado, isso pode estar dentro do telhado ou fora? O que é melhor? Nós temos as duas situações, né? A caixa d'água debaixo do telhado, o reservatório também debaixo do telhado, a caixa d'água em cima do telhado, o reservatório também em cima do telhado. O que a gente sempre costuma pensar é, se é uma região de ventos, e o vento pode roubar a temperatura que foi promovida pelo coletor solar, então a gente sugere que o reservatório térmico esteja embaixo do telhado. Mas o Brasil tem muito sol, muito calor, então isso não afeta profundamente o sistema. Então essas duas soluções são possíveis. Também tem um aspecto arquitetônico. Tem pessoas que falam, eu não quero o reservatório aparecendo no meu telhado. Então ele põe debaixo do telhado. O arquiteto, o engenheiro promove para ele a instalação debaixo do telhado, sem comprometer a estética da casa. E hoje, qual seria o maior custo? São os das placas? O maior custo está na placa realmente, porque utiliza cobre, alumínio, vidro, né? Então este é o maior custo para o sistema. Entretanto, é factível hoje você fazer aquisição, né, com uma linha de financiamento, e isso vai ter a garantia de que a energia que você está poupando vai compensar este investimento. Olha, essa é uma questão muito interessante, né? Porque o telespectador pode ficar se perguntando
como ele pode financiar, por exemplo, investir nesse tipo de energia, né? Então nós vamos saber com o Marcelo se normalmente as empresas acabam financiando esse equipamento para os usuários ou se realmente ele vai ter que recorrer a um financiamento bancário, se existe já alguma linha especial de financiamento para esse tipo de recurso, né, Marcelo? Temos algumas opções, né? Bom, primeiro para conjuntos habitacionais, Minha Casa Minha Vida, mesmo do CDHU em São Paulo, já está incorporado na própria prestação. No caso de uma construção de alguém em particular, ele pode recorrer ao ConstruCard. Ou ainda, nas próprias fábricas que estão vendendo, os fabricantes, os distribuidores que estão vendendo, também tem linhas de financiamento. Então, isso é amplo porque as pessoas podem adquirir e as empresas querem vender. Então, isso tudo é possível, existem várias opções. Hoje já está facilitado, né? Facilitado e pode distribuir isso em 36 parcelas, baratinha, e isso não vai pesar no bolso e ainda tem economia na conta de energia para garantir ainda mais o conforto. Vamos fazer essa conta de novo? Vamos dizer que a pessoa gaste lá, sei lá, R$200 de conta de energia elétrica por mês, né? Okay. Ela instalando esse sistema, ela realmente consegue minimizar esse gasto? Ela vai economizar entre R$60 e R$80, em função também da economia, mas também da mudança do ICMS. A conta de energia elétrica tem um ICMS que, em função de quanto mais você consome, mais esse ICMS pesa. Então, é uma avaliação de estado para estado, são alíquotas diferentes, mas certamente vale a pena. Quer dizer que é uma conta sempre positiva para a família, né? Sempre positiva. A família pode adotar o aquecimento solar como algo definitivo, banho solar. Agora, e para as indústrias, qual a diferença desse sistema numa indústria? Ela vai ter que investir mais, o equipamento é maior? O equipamento é maior. Vamos imaginar que tem um processo produtivo que necessite de água a 400 graus. Então a indústria, ela pode pegar uma parte dessa temperatura de 400 graus, em torno de 80 graus a 100 graus, e utilizar então 25% com aquecimento solar. Então ela está poupando 25% de uma energia que ela estaria utilizando para esses 400 graus. Por exemplo, poderia ser queimar óleo, poderia ser eletricidade, poderia ser uma caldeira de outro combustível, mas então ele consegue salvar parte do processo produtivo aquecendo a água a uma temperatura inicial e depois ele complementa com o combustível tradicional. É economia e o sol está aí. Mesmo assim ainda vale a pena para a empresa, né? Vale a pena. A gente tem processos produtivos em indústrias de automóveis, indústrias têxteis, indústrias de alimentos, então é uma gama muito grande de aplicações. Em tese, havendo água quente, pode-se utilizar aquecimento solar. E a nossa tecnologia brasileira em relação às tecnologias internacionais, né? Nós temos um avanço, como é que ela está posicionada? Muito bom, a gente tem uma tecnologia hoje que ela é certificada pelo Inmetro, né? Então você tem lá o selo do Inmetro certificando qualidade. E o produto brasileiro, ele é competitivo internacionalmente. O Brasil foi o quarto produtor mundial em 2013. Nós tivemos a produção maior até que a Alemanha. Então a gente conseguiu superar a Alemanha e Estados Unidos em termos de produção de produtos, de placas solares. É uma conquista do nosso setor e a gente espera que isso se perpetue. Quer dizer que nós temos uma tecnologia, dá para dizer que é de ponta. É de ponta, não perde em nada para as outras em torno do mundo. E que nós temos aqui é produzido aqui, gerando emprego aqui, né, divisas para o Brasil. E algumas empresas exportam ainda para a América do Sul. Olha, esse dado é muito interessante, né? Porque nós temos uma geração de empregos. O Marcelo vai falar mais ou menos para a gente em torno de quanto gira, né? E empregos diretos e possivelmente indiretos, né? Quer dizer, além de contribuir com a natureza, com o bolso das pessoas, ainda gerar emprego é tudo de bom, né? Nós temos isso também como uma outra marca do setor, né? Hoje o setor ele emprega cerca de 43 mil pessoas e esse número para nós ele pode ser ainda maior, porque a gente tem condição de contribuir mais com a diversificação da matriz elétrica nacional. Então a gente pode ter mais sistemas de aquecimento solar pelo Brasil, fazendo com que a gente tenha uma matriz elétrica mais distribuída. Eólica, solar,
solar térmica e também a parte de hidrelétricas. Qual é a fatia que a energia solar está pegando desse montante todo? Hoje, orgulhosamente, nós ocupamos 1%, igual à energia eólica praticamente, 1,03%. E nós estamos conversando com o governo para ampliar. A gente quer chegar a ter uma participação mais expressiva nessa matriz energética, até porque é uma energia renovável, não polui, gera empregos no país e a gente deixa de gastar algum outro combustível e de poluir. Então é só ganha. Grato, Marcelo, pela participação. No último bloco, nós vamos ver a confecção de um equipamento que pode gerar água quente para toda a sua residência. Até já. Marco, então aqui é outra etapa do processo, né? Isso, nós estamos quase no final do processo da confecção da placa, né? A serpentina, ela já está na caixa, ela tem uma manta térmica que é colocada embaixo da serpentina para reter calor. E para terminar a placa, simplesmente está faltando o vidro. Né? Então esse é quase o término do processo de fabricação de uma placa coletora.